E aí, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Quem tá falando aqui é o Davi Silva Gameplays. E na gameplay de hoje, pessoal, a gente vai continuar a parte 2 do GTA Liberty City Stories. A gente vai fazer a parte 2 hoje. A gente tá de volta com o GTA Liberty City. E logo logo também a gente vai estar de volta com o GTA Vice City no segundo capítulo ou segunda parte, tanto faz. Então, pessoal, como vocês viram aí no cardzinho, quem puder deixa o like. Opa! Deixa o like e se inscreve no canal para ajudar o canal a crescer, beleza, pessoal? Ah, e lembrando, pessoal, eu vou deixar da. Eu vou. Logo, logo, assim que. Uma hora aí eu vou deixar o link da descrição do vídeo para vocês baixarem essa versão aqui do GTA Liberty City. Eu vou. Na moral, pessoal. Então, pessoal, eu vou fazer isso mesmo. Eu vou pegar o link do canal. Eu vou pegar o link do canal que eu baixei esse GTA Liberty City Stories. Que essa daqui é a versão light, pessoal, não é a versão original, a pesada. Aí eu vou deixar o link na descrição para quem quiser baixar, beleza? Vou deixar o link na descrição, que lá no canal onde eu peguei o tutorial de como baixa esse GTA, aí vocês vê lá o tutorial e vocês tentam baixar, beleza? É bem fácil, pessoal. Vocês só vão precisar do APK e do OBB só, beleza? É nóis e bora começar. Nada a ver. Tá, pessoal, vamos começar aqui. A gente já tá com o Tony aqui. E aí, Tony, beleza? A gente tá aqui com o Tony, pessoal. Mas antes. Opa, bati na veinha aí, foi mal, véi. Foi sem querer aí. Vamos zoar geral aqui, pessoal. Esse cara que tá mexendo com esse velho, vamos bater nele. Oxi, eu tava te ajudando, mano. Oxi, que velho folgado. Eu tava te ajudando, seu trufo, seu arrombado. Eu tava te ajudando. É aí, tá vendo? É isso que dá, você tenta ajudar os outros e você só se ferra. Mas vamos lá, pessoal. Eu vou pra missão aqui, pra próxima missão do jogo. Deixa eu ver, a próxima missão que a gente vai fazer agora é a do. É a missão do Vincenzo. Bora lá pra missão dele. É, pessoal, GTA aqui vai. Vice City não, é GTA Liberty City Stories. O negócio aqui tá louco, pessoal. Tá denizado aqui. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Daqui a pouco a gente vai fazer uma zoeira aqui, pessoal, no jogo. A gente vai meio que. Vamos dizer que a gente meio que vai provocar a polícia. A gente já tem uma pistola aqui pra provocar a polícia. Pra zoar. E. Agora a próxima missão, pessoal. A gente tem que ir até Xanatal. Matar um cara, eu acho, né? É que eu não sei ler inglês, eu não manjo muito do inglês, pessoal, mas eu acho que é isso mesmo. A gente tem que matar um cara em Xanatal. Vamos lá. Pera aí, vamos marcar o local aqui da missão pra ficar mais fácil. Vai, vira, vira, vira. Opa! Aí, pessoal, agora vamos chegar lá na missão logo pra gente fazer as duas missões logo. Pera aí, mano. Os carros aqui estão. Trânsito aqui tá. Aí, pessoal, chegamos, chegamos, chegamos. Eita, vai dar merda aqui, pessoal. Quer ver? Vai dar merda. Falei? A gente vai ter que matar esse cara aqui. Ei, maluco, vem aqui. Aí, trouxa. Passou. Toma. Ó, pesadão. Morre. Morre, desgraçado. Morre.
Aí, pessoal, matei ele, mas eu acho que vai vir. Vai vir inimigo aí, quer ver? Ah, pessoal, entendi essa missão. A gente tem que eliminar os inimigos aqui. A gente tem que eliminar esses caras aqui. Nossa, o vagabundo, vem aqui. Ah, pessoal, esses caras aqui eu acho que são cafetão. A gente tem que eliminar eles, todos eles. Opa, olha só o que eu encontrei. Uma espécie de bagulho de coletar, pessoal. Vocês sabem, pessoal, né, que todo GTA tem esse negócio de coletar, né, esses negócios aqui. Matei. Aí, pessoal, consegui. Se fodeu. Passamos a primeira missão aqui. Agora vamos para a missão lá do Vicenzo, a outra missão dele agora. Vamos lá. Espera aí. Oh! É, o meu carro tá todo ferrado. Em compensação. Ah, quer saber? Eu vou largar esse carro aqui, dane-se. Ah, cara, você também não tá ajudando, não. Aí, vou pegar esse caminhão aqui, pessoal. Cai fora, mano. É Snuff, o nome da próxima missão agora, pessoal, é Snuff o nome da missão. É, eu acho que vai dar merda aqui essa missão, hein. Ah, a gente tem que ir numa munete, o pessoal, comprar arma, agora sim. Agora eu gostei. Vou pegar essa moto aqui. Aí, pessoal, quem jogou GTA 3 lembra desse local aqui, né? Aquele local que a gente entrava na segunda missão pra matar os caras lá. Que a gente tinha que matar um cara aqui nesse local. Opa, olha só. Eita, pessoal, tá cheio de inimigo aqui, hein? Tem uns caras aqui querendo me matar, pessoal. Olha o tanto de cara. Pera aí, eu vou crucificar um pouco aqui, pessoal, antes de ir pra missão. Antes de ir pra missão. Aí, seus otários. Vocês estão querendo me matar, é? Eu vou matar vocês agora. Aí, falou pra vocês, seus otários. Vou embora. Ô, caramba. Falou, seus otários. Falou. Ah, eu ia zoar com eles, mas deixa quieto. Vamos lá, pessoal. Chegar na missão agora. Na missão agora. Opa. Ô, moto, ajuda aí, mano.
Opa, pera aí, pessoal. Vou pegar essa vida aqui. Eu tô precisando dela. Calma aí que eu tô precisando. E chegamos na muneta, pessoal. A muneta fica aqui. Eu acho que fica aqui nela, aqui, ó. Aí, pessoal, as armas que a gente pode comprar. Eu ia fazer o quê? A gente pode comprar uma pistola. Ou a gente pode comprar uma metralhadora. Vamos comprar a metralhadora, lógico. Ih, pessoal, ela não tá no estoque. A metralha. Ela não tá no estoque, pessoal. A gente não vai conseguir comprar ela. A gente só vai conseguir comprar a pistola. Pode ser, então. Vamos lá com a pistola. Agora a gente tá bem armado agora. Agora vamos sair daqui, pessoal. Eita! Eita! Não, essa daqui foi... Essa eu tenho que falar, hein? Aí, pessoal, chegamos no local aqui da missão. Eu acho que vai ter inimigo pra gente matar aqui, hein? Já tô vendo. Falei? Aí, chegamos matando todo mundo aqui. Aí, seus otários, tô armado agora, vem. Bem que a bala vai comer aqui. Você filma. Vem e que a bala fala, vai comer solta, é seus otários. Mesmo, hein, doido? Pera aí, opa, tem alguém aqui, eu tô ouvindo. Cadê esses lazarentos? Aí, os seus lazarentos, cadê vocês? Olha lá, pessoal, tem mais cara ali, ó. Aí, morreu, trouxa. É, pessoal, perdi um pouco de vida, mas... Bora lá, matar o... Eita! Ih, eu vou morrer, pessoal. Quase, hein? Quase morri, pessoal. Vamos roubar esse carro aqui agora? O objetivo é roubar ele, bora. Pera aí, mano. E bora meter o pé daqui, pessoal, agora. Ah, a gente tem que mudar a cor do carro aqui. Acho que é pra ninguém reparar que a gente roubou o carro. Aí, pessoal, a gente mudou a cor do carro já. E passamos a missão, pessoal. Agora vamos pra casa aqui do... Vamos pra casa do... Do Tony. E vamos guardar o carro lá. Calma aí, pessoal, que a zoeira vai começar agora. Depois que eu guardar o carro aqui. Ah, quer saber? Dane-se esse carro aqui. Eu peguei ele na missão, dane-se ele. Ah, não, vou pegar ele de volta, né? Eu vou levar ele lá pra garagem, vai saber se eu preciso dele depois. Aí, pessoal, chegando na nossa casa. Pera aí, não é aqui não, errei. Nossa, que bosta! Aí, pessoal, pronto. Estacionamos aqui. O carro já tá aqui, agora bora zoar. A gente tem bala pra caramba aqui pra zoar com a polícia aqui.
Aí, cadê a polícia, esses lazarem? Agora a gente vai zoar geral aqui. Eita, a polícia, a polícia, a polícia. Eita, eita, eita. A bala vai comer solta aqui. Opa! Eita, pessoal, fui atropelado. E aí, eu morri. Os caras me os tira me atropelou. Mas quem disse que a zoeira acabou? Ah, não acabou não, pessoal. A zoeira não acabou não. A gente vai zoar demais aqui ainda. Ah, logo, irmão. Quero jogar, mano. Opa, colete? Não some não, colete. Eu preciso de você. Mentira. Hey, mind out, dude. Ah, mas eu tenho um cacetete. Ah, que bom. Aí, pessoal, agora eu vou zoar, hein? Ah, vou. Cadê a polícia nessa hora? Vou pegar essa moto aqui, pessoal. E bora entrar aqui no bairro, nesse bairro chinês aqui. Eu tô ligado que tem um facão aqui pra pegar. Que é uma das armas que tem aqui no GTA Liberty City Stories. Cadê o facão? Cadê o facão? Opa, ele aqui, ó. Trocar ele pelo cacetete. Agora só vim, ó. E vral. Vim nessa tia aqui. Cadê a polícia? Peraí. Ah, cadê a polícia, mano? Ixi, ah, é tio. Ah, não, esse tio tá me tirando. Morre. Aí, pessoal, na moral, a polícia não quer aparecer? Agora a polícia aparece. Quero ver eles não aparecer. Ah, pessoal, no GTA ali, vamos dizer que nesse GTA antigo é mais difícil chamar a polícia. Porque a polícia meio que enrola pra aparecer. Vou matar esse tiozinho não, coitado dele. Vou matar esse cara aqui. Ai, polícia, aparece, mano. Tá bom, não vou falar nada. A polícia nem aparece. Mata a onça mesmo? Mata, aqui tem coragem. Ô, oh, polícia. Essa polícia não tá me ajudando.
Aí, pessoal, agora sim, eu acho que a polícia aparece agora. Aí, apareceu, pessoal. Ah, agora esses arrombados apareceu. Ai! É, eu fui atropelado de novo. Aí, pessoal, matei. Eita, pessoal, chegou o FBI aqui também, quer ver? Tem até helicóptero agora. Ih, ferrou. Eita, chegou o FBI, pessoal. Ferrou. Chegou a SWAT. SWAT é pior ainda. Morri. Morri, pessoal. É, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. É, lembrando, pessoal, vou deixar o link do canal do canal de onde eu baixei esse GTA aqui. Lá tem um tutorial ensinando como baixar, como instalar o APK e como instalar o OBB, beleza, pessoal? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. É nóis, pessoal. Esse foi o vídeo e falou!